temos ainda o registro. Por iniciativa do deputado Gilberto Martim, do PMDB, e do presidente Valdir Rossoni, do PSDB, a Assembleia Legislativa realizou uma sessão solene para comemorar o 30º aniversário do Organismo de Ação Social da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, fundado pela médica pediatra e sanitarista Zilda Arnes Neumann e pelo então arcebispo de Londrina, Dom Geraldo Magela Agnello. Com ações simples e eficazes, envolvendo voluntários da comunidade, a pastoral cresceu tanto que hoje está presente em todos os estados do Brasil e em 21 países da América Latina, da África, da Ásia e do Caribe, com resultados significativos na redução da desnutrição e da mortalidade infantil. Quantas crianças que morreriam nesse período, desses 30 anos, se não tivesse tido vocês da Pastoral da Criança, se não tivesse tido a doutora Zilda, agora a irmã Vera Altoé, que a substitui, e toda a sua equipe, cada um cumprindo o seu papel. E o melhor disso tudo, presidente Valdir Rossoni, hoje a pastoral, que está em 3.800, quase 4 mil municípios do Brasil, é isso, não é isso, irmã? Já está em 21 países desse mundo todo, e foi nesse trabalho, nessa vontade de levar a vida para crianças de outros países que a doutora Zilda acabou sendo levada para perto de Deus. O presidente do Conselho Diretor da Pastoral da Criança, Dom Aldo de Silo Pagotto, recebeu a menção honrosa comemorativa aos 30 anos da instituição. A menção honrosa em memória oferecida à doutora Zilda foi recebida pelo filho dela e coordenador da Pastoral da Criança Internacional, Nelson Arnes Neumann. Também foi homenageada a irmã Vera Lúcia Altoé, coordenadora nacional da pastoral. Proteger a vida, garantir o desenvolvimento integral das crianças desde o ventre materno, prevenir doenças e promover a saúde, a educação e a cidadania são metas que a Pastoral da Criança persegue há 30 anos. O vice-governador Flávio Arnes, que é sobrinho de Zilda Arnes, representou o governador Beto Richa. Se a gente pensar que são 30 anos da Pastoral da Criança, 1983, 2013, eu diria que é pouco tempo para um trabalho tão gigantesco. Não é verdade? Como que uma união de pessoas, uma iniciativa, pode atingir tanta gente em tão pouco tempo? 4 mil municípios no Brasil, né? Neste momento, quase que 1,5 milhão de crianças no Brasil. Neste momento. Ao abrir a solenidade, o deputado Valdir Rossoni elogiou a instituição de um memorial na sede da pastoral em Curitiba, para difundir não só o trabalho já realizado, mas também para estimulá-lo e aperfeiçoá-lo, rendendo a merecida homenagem à sua criadora. A Pastoral da Criança é um Brasil que deu certo. Por isso, nos enche de esperança e merece muito mais que elogios nestes 30 anos que faz história. Merece nossos mais sinceros agradecimentos. E o motivo é nobre, como a ideia que originou este projeto, as milhares de crianças que salvou. A pastoral é a doutora Zilda Arnes, que nos deixou de forma trágica, mas construiu, com sua bondade e determinação, uma trajetória que ilumina hoje o caminho dos mais carentes